Queridos internautas, ouvintes, saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Estou aqui com uma irmã, que ela recebeu uma bênção através das revelações do Espírito Santo. Ô, irmã, fala seu nome e conte a bênção recebida de Jesus no Santo Ministério Pentecostal Doutrina de Deus. Meu nome é Stephanie Rayane dos Santos Nogueira. Um tempo atrás, o Espírito Santo tinha usado o pastor para falar para mim, né, que Deus ia mandar um carro com a compra lá na porta da minha casa. Quando foi domingo, né, realmente o carro chegou com a compra. Chegou com a compra, irmã? Isso, com a compra lá em casa. A compra boa. Boa, tinha de tudo, tinha até petisco pro gato e pro cachorro, pra vocês terem uma noção. Nossa, que maravilha, não? Verdade, tinha de tudo mesmo. E eu vou aproveitar aqui, eu também quero contar duas bênçãos, né, que eu recebi aqui. Eu tinha um benefício, né, tenho benefício, e mês passado ele bloqueou, não sei porquê, tava bloqueado. Eu cheguei aí, né, no lugar pra desbloquear, não deu certo, e eu voltei pra casa, né? Voltou triste? Eu voltei pra casa, né? Desanimada? Não aceitando a situação, né? Aí eu comecei a orar a Deus, né? Eu falei, Senhor, que eu consiga desbloquear sem precisar ir nesse lugar de novo. Aí eu orando, né? Entrou em propósito de oração? Isso, né? Não aceitei. Eu me revoltei, na verdade, né? Não vou voltar com a situação? Aí eu comecei a orar, né? Eu fui, peguei meu telefone na hora. E eu fui abrir o aplicativo, aí quando eu fui ver, tinha metade do dinheiro desbloqueado, né? Aí eu falei assim, eu não aceito a metade, né? Pra mim contar a bênção, eu quero a bênção por completo, né? A fé, sua fé isso, é muito grande, irmã. Isso foi hoje é terça? Foi segunda. Isso, foi ontem você... Isso, ontem. Tinha desbloqueado, né? A metade, né? Aí quando foi hoje de manhã, eu contando pro meu esposo, né? Que eu tava orando, né? Deus tinha desbloqueado, só metade eu não aceitava. Eu queria a bênção por completo, né? Na hora que foi abrir o aplicativo? Aí eu fui abrir o aplicativo, né? E aí quando eu fui ver, tava lá. Outra metade desbloqueou também, Te surpreendeu. Me surpreendeu. Ficou feliz. Sim, eu falei assim... Tá feliz, irmã? Eu tô muito feliz, né? Dinheiro na conta, né? Isso. E, aleluia. Isso, e a outra bênção que eu tenho pra contar... É assim, todo ano, né, faço um bolinho pra minha filha, né, de aniversário. Aí esse ano não ia dar pra fazer, né, e eu não aceitei, né, eu falei, Senhor, né, eu aceito, né, ela tem que ter o bolinho dela. E eu comecei a orar pra Deus, né, pra Ele preparar, né, o bolinho dela. Aí Ele enviou um anjo do Senhor, e aí eu recebi também a notícia pelo telefone, né, que já tava encomendando o bolo e do que seria, né. Eu só ia só escolher o tema que Ele ia preparar tudo, né. E assim, eu fico muito feliz, né? Porque através da oração... E do jejum, Deus vem me abençoando. Então você tem experiência, que essa igreja ensina o povo a orar, né, irmã? Ensina a orar, sim. E jejuar também. Você aprendeu. Com certeza. Já tem a chave da vitória. Não, agora eu tô bem confiante. Porque a Bíblia diz que a oração é a chave da vitória, né? Isso. E essa abriu essas portas pra você. Abriu, graças. Tá feliz com Jesus? Eu tô muito feliz. Convido o povo pra vir aqui na nossa igreja, pra receber essa bênção, essas bênçãos, até maiores bênçãos, né? Convido o povo. Então, irmãos, eu vou convidar vocês para estar vindo, né? Porque assim, a gente não sai de mão vazia, né? Deus, Ele usa mesmo o pastor vai falar com vocês. Deus vai falar, né, irmã? Deus vai falar com vocês através do pastor. E vai ter resultado. Tem resultado. Aqui você tem resultado, pode vir, né? Eu tô contando meu testemunho para aumentar a fé dos irmãos, né? E aprender a orar e jejuar também. Fala teu nome completo e endereço. Meu nome é Stephanie Rayane dos Santos Nogueira, eu moro na Ideobrando Frank, número 8. Queridos internautas, ouvintes, está aí mais uma irmã contando o testemunho de vitória no Santo Ministério Pentecostal Doutrina de Deus. Vem estar conosco, que as bênçãos de Deus vão te alcançar, essas bênçãos até maiores, em nome de Jesus.